Abrindo mais um vídeo aí, diretamente do primeiro encontro GMA, Grupo Magnatas do Asfalto. Estamos aqui, galera, ó. Uma parte de caminhão já chegou, eu cheguei um pouquinho tarde, cheguei quase meio-dia. Então eu parei meu caminhão lá em cima, lá, o brinquedinho da estrela. Mas tá bom, o importante é participar do evento. Beleza? Sejam bem-vindos aí mais esse vídeo, começando mais um evento aí, mais um encontro, né? E vamos aí, daqui a pouco eu vou mostrar os caminhões pra você, ver o pessoal aí, os amigos da rodagem, galera que veio falar com o Gilson. E vamos que vamos. Beleza, galera? Vamos acompanhar aí. Aqui com a organização do evento. Robinho 01. É o primeiro da fila. É o 01, é o primeiro da fila que puxa nós, esse cara aqui, ó. É que puxa nós no grupo aqui, ó. Esse aqui é o Tigrão do Iveco, é o famoso da rodada. É lá. Isso aí, galera. Isso aí, galera. Valeu, Jussão. Valeu pela força. Obrigado. Obrigado. Graças a Deus aí, é nóis. É nóis. Valeu.
galera. Fala qualquer coisa. Deixa eu sentar aqui. Pessoal no palco ali, a galera. É o louco. Vou sortear o brinde agora. Cadê o paizão? Não tá aqui? Vai ter o sorteio de brinde. Já foi, mas a mensagem foi dada. Será que eu ganho alguma coisa, galera? Fecha o olho, fecha o meu número aí, ó. Fecha o olho, aí. 116. Vamos ver se eu tenho sorte. Qual o número que você pegou? 260. 260. Foi nada ainda. Cadê o 260? Retirar o seu kit de capa de porca. Aí, vai. Vamos lá. Se não quiser, eu tô querendo, hein? Eu tô querendo. Eu tava filmando os caminhões ali, eles fizeram os agradecimentos ali no palco, ali no caminhão. No, vai ser assim. Trio. Mas vai dar três. Uma, agradeceu o Gilson BR. Não veio. Outro. Não deu pra me filmar que eu tava filmando os caminhões ali. Mas da hora, valeu aí. Doni 3. Ter lembrado de mim aí. Wellington. Pela divulgação do evento, né? Esse aí tira fora. É. Foi no morto. Já era. E é isso. Manda aí. Outro. Vai, fecha o olho e pega. Aí. Vai lá, qual que é o número? 560. Número 560. Tá passando longe, hein? 560. Apresenta a numeração aqui e vem retirar seu kit de capa de porca. Aí, galera. Moacir Júnior, QR a bigode. Bigode, 185. Ganhou um brinde aí, ó. Mostra o brinde. Ganhou um brinde no sorteio. Da hora. Ô, valeu. Parabéns. São BR aqui com nós aqui. Aí, ó. Família GMA, hein? 39 AM. Beleza. Nação do Sol. Parabéns, hein? Ô, Gilson, obrigado, Gilson. Beleza. Vamos continuar aqui. Beleza.
aí, ó, tá vendo? Tá vendo aí, ó? Saiu no vídeo, tá vendo? Tá vendo? Tava com vergonha, pô, saiu no vídeo agora. Agradeço a vocês todos aí, aos rapazes das barracas também, e aos seguranças, à guarda municipal, ao trânsito. Só fazendo os agradecimentos aí, galera. Muito obrigado. Tá ali em cima ali, tem um padre, prefeito, secretário. Obrigado a todos aí. Um monte de gente aí. Muito obrigado e estamos aí. Organizador da festa. Nós estamos aí, tá? Muito obrigado. Pessoal maravilhoso aqui que apoia a gente do grupo GMA, tá? Muito obrigado a todos aí, o Cowboy, Francisco Morato, a turma aqui, tá bom? Tatiane, maravilha também de pessoa, o Júlio que não tá aqui, né? E a todos aí, tá bom? Muito obrigado, tá? Estradas do nosso Brasil, aí, galera, tem que ter coragem, aqui. Tem que ter paixão, fechando vocês o vídeo. Agora é politicagem, é discurso, agradecimento. E vocês, em meio a deputada falando lá em cima do palco. Que nós estamos assistindo. Daqui a pouco tem prefeito, vai ter uma bênção do padre. Mas é isso aí. Nas estradas valeu, espero que vocês tenham gostado país. Aí. Tentei mostrar ainda aí assim, bastante detalhes aí com do esse evento, né? Nos lábios, acreditando é isso aí. O ano mas que vem vocês, tem mais, só foi GMA, o primeiro aí, GMA. Tem uma questão muito peculiar. Foi só o primeiro de muitos que estão por vocês vir. Também lá, são tem bastante gente aqui ajudam. Ainda, bastante caminhões. Vocês e vamos lá, vambora. Até a próxima aí, até o ano que vem. Beleza? Vocês arrecadam donativos. Tchau, Cristal. Pra ajudar tchau, gente. Idosos, falou, galera. Até a próxima. E até o próximo vídeo aí. Precisam tudo de bom. Da participação e da colaboração.